Muito bom dia a todos. Com a autorização do excelentíssimo Presidente da Assembleia Municipal Cessante, Dr. José João Torrinha, declaro aberto o ato público de instalação dos órgãos do município de Guimarães, eleitos para o quadriênio 2021-2025. A cerimónia terá início com a atuação de Ana Alexandra Almeida, acompanhada ao teclado por Sasha Vassiliev. A Ana Alexandra é natural de Guimarães, tendo aqui iniciado os seus estudos em canto na Academia de Música Valentim Moreira de Sá, na classe da professora Janete Ruiz. Hoje é licenciada em Música pela Escola Superior de Música e Artes do Espetáculo, na variante de canto, frequentando atualmente o mestrado em Ensino de Música na mesma instituição. Por sua vez, Sasha Vassiliev é um jovem músico bracarense, nascido em 1996, formado no Conservatório de Música Calouste Gulbenkian, de Braga. Atualmente estuda piano e violino na Universidade do Minho, também em Braga. Vão interpretar o hino de Guimarães. Peço ao excelentíssimo Presidente da Assembleia Municipal de Cessante, Dr. José João Torrinha, e ao respectivo Secretariado, que ocupem os seus lugares no palco. Com a autorização do excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Municipal Cessante, Dr. José João Torrinha, vamos proceder de seguida à instalação dos órgãos do município de Guimarães. Em primeiro lugar, será instalada a Assembleia Municipal de Guimarães, mediante a verificação de conformidade do processo eleitoral com a identidade dos eleitos, por forma que o Sr. Presidente da Assembleia Municipal Cessante os possa declarar investidos nas respectivas funções.
serão chamados para a assinatura da ata, em simultâneo, os membros eleitos pelas listas partidárias, por ordem de eleição, que assinam na mesa à minha direita, e os cidadãos que encabeçam as listas mais votadas na eleição para as Assembleias de Freguesia, que assinam na mesa à minha esquerda. Sendo-lhes entregue a convocatória para a continuação deste ato de instalação, destinada à eleição da mesa da Assembleia Geral, que se realizará no próximo dia 5 de novembro, no pequeno auditório deste Centro Cultural. José João Torrinha Martins Bastos. Martinho Eurico Martins Fernandes, pela Freguesia de Aldão. André Guimarães Coelho Lima. José de Castro Antunes, pela Freguesia de Azurém. Sónia Irmelinda Matos da Silva Fortuzinhos. José Luís Oliveira Pereira, pela Freguesia de Barco. Alexandre Nuno Vaz Batista de Vieira e Brito. Maria de Fátima Saldanha Cardoso, pela Freguesia de Brito. Pedro Miguel Guimarães Marques da Cunha. Luís Miguel de Freitas Marques Carvalho Soares, pela Freguesia de Caldelas. Armindo José Ferreira da Costa e Silva. Maria Odete de Abreu Lemos, pela Freguesia de Candoso São Martinho. Ana Paula Cardoso Lemos Damião. Vítor Duarte da Cunha Matos Pereira, pela Freguesia da Costa. Maria de Jesus Teixeira de Carvalho. António Martins Gonçalves, pela Freguesia de Creixo-Mil. Emídio Guerreiro. Hugo Francisco Monteiro Teixeira. António Gonçalves Vilela, pela Freguesia de Fermentões.
César Nuno da Costa Teixeira. Augusto César Fernandes Guimarães, pela freguesia de Gonça. José Manuel Nogueira Teixeira Bastos. Agostinho Salgado Faria, pela freguesia de Gondar. José Manuel Torquato Ribeiro. Paulo Manuel Ferreira da Silva, pela freguesia de Guardizela. Maria da Conceição da Cunha e Castro. Cristina Patrícia Lemos Fernandes, pela freguesia de Infantas. Teresa Maria Esquivel Sequeira Braga Costa Faria. Isilda Gomes da Silva, pela freguesia de Longos. César Manuel de Castro Machado. Manuel da Costa Teixeira, pela freguesia de Lordelo. André Faria Ferreira. José Pereira da Silva, pela freguesia de Mesão Frio. Pronto, devo animar um bocado a sessão. Pedro Miguel Vilhena Abreu Roque de Figueiredo. António Brás Mendes Pereira, pela freguesia de Moreira de Cónegos. Carlos Jorge Canaija Amorim. Joaquim Jorge da Mota Pereira, pela freguesia de Nunes Pereira. Susana Gabriela Meireles Campos Nunes. João Manuel Gonçalves Miranda, pela freguesia de Pencil. Thank you.
Jorge Manuel Costa Nunes. Domingos Vaz Peixoto, pela Freguesia de Pinheiro. Ana Margarida da Costa Teixeira. Carlos Alberto Alves Miranda de Oliveira, pela Freguesia de Polvoreira. André Filipe Mendes de Castro Almeida. Sérgio Alberto Castro da Rocha, pela Freguesia de Ponte. Hugo Maciel Tavares de Freitas. Natália Maria da Silva Fernandes Ribeiro, pela Freguesia de Prazim, Santa Eufémia. Tiago Vieira Laranjeiro. Elsa Cristina Silva Ribeiro. Maria Adelaide Andrade Silva, pela Freguesia de Ronfe. Augusto Rafael Capela Duarte. Miguel Fernando Ribeiro Bessa Moreira, pela Freguesia de Santo São Martinho. António Alberto da Costa Martins, pela Freguesia de Santo Urcato. André Filipe de Castro e Sousa Casalta. Inês Alves Rodrigues. Marta Filipa da Silva Gonçalves, pela Freguesia de Selho São Cristóvão. Sónia Cristina Patrocínio Gonçalo Ribeiro. António José da Silva Ribeiro, pela Freguesia de Selho São Jorge. Carlos Alexandre Lopes Rodrigues Ribeiro. Nelson Cristiano Gonçalves Ferreira, pela Freguesia de Cerzedelo.
Ana Sofia Teixeira. Ricardo Jorge Carvalho Castro, pela Freguesia de Silvares. Maria Joaquina Oliveira Antunes. Rui Porfírio Lopes Silva, pela União de Freguesias de Oliveira, Sampaio e São Sebastião. Paulo Miguel Lima Peixoto. Guilherme Paulo Ribeiro Abreu, pela União de Freguesias de Candoa, Santiago e Mascotelos. David José Gonçalves Faria. Tiago José Xavier da Silva, pela União de Freguesias de Airão Santa Maria, Airão São João e Vermelho. João Manuel Fernandes da Silva Ribeiro. Tiago João Matos Rodrigues, pela União de Freguesias de Santo Vila Nova e Santo São Clemente. Manuel José Araújo Ribeiro. José Augusto da Costa Araújo, pela União de Freguesias da Bação e Gêmeos. Elvira Matos da Silva Fortozinhos. David Patrício Lopes Araújo, pela União de Freguesias de Atens e Rendufo. Margarida Pinheiro Pereira. Carlos Alberto Peixoto de Souza, pela União de Freguesias de Taboadelo e São Faustino. Alberto Manuel Gonçalves Mota. Flávio Romeu de Sousa Freitas, pela União de Freguesias de Conde e Gandarela. Rui Armindo da Costa Freitas. Daniel Filipe Macedo de Oliveira, pela União de Freguesias de Celho, São Lourenço e Gomiães. Pedro Miguel Teixeira Pereira Santos. Armindo Filipe da Silva Lopes, pela União de Freguesias de Cerzedo e Calvos.
Vasco Manuel Azevedo Marques. Célia Maria de Abreu Magalhães. Vítor Manuel da Silva Paes, pela União de Freguesias de Briteiro, Santo Estevão e Dunim. Alexandra Santos Gonçalves Ferreira. Manuel Fernando Alves Cardoso, pela União de Freguesias de Souto, Santa Maria, Souto, São Salvador e Gondomar. João Paulo Serra Salazar. Carlos Manuel Abrunhosa Borges, pela União de Freguesias de Prazim, Estão Tutiste e Corvite. Pedro Manuel da Silva Mendes. Diogo António Alves da Costa, pela União de Freguesias de Briteiros, São Salvador e Briteiros, Santa Leocádia. Isabel Filipa de Lemos Moreira Leite. Francisco Ferreira Gonçalves, pela União de Freguesias de Santo São Lourenço e Balazar. Márcio Rafael da Silva Ferreira. João Carlos da Silva Alves, pela União de Freguesias de Leitões, Oleiros e Figueiredo. José Carlos Fernandes Cruz, pela União de Freguesias de Herosa e Castelões. Luís António da Silva Costa Abreu, pela Freguesia de Urgeses. Tiago Vieira Laranjeiro. Verificando-se a ausência de eleitos ao presente ato de instalação, esclarece que a legitimidade e a identidade respectivas serão verificadas na primeira reunião do órgão deliberativo a que compareçam pelo cidadão que ela presidir. Seguidamente, irá proceder-se à instalação da Câmara Municipal de Guimarães, para o que se irá verificar a conformidade do processo eleitoral com a identidade dos eleitos,
de forma a que o Sr. Presidente da Assembleia Municipal cessante os possa declarar investidos nas suas funções. Assim de imediato será feita a respectiva chamada por ordem de eleição, com vista à assinatura da ata, que será efetuada nesta mesa central. Domingos Bragança Salgado. Bruno Alberto Vieira Fernandes. Adelina Paula Mendes Pinto. Ricardo José Machado Pereira da Silva Araújo. Paulo Rui Lopes Pereira da Silva. Paula Cristina dos Santos Oliveira. Vânia Carvalho Dias da Silva de Anjos de Barros. Nelson José Guimarães Felgueiras. Miguel Alves Ribeiro.
Alice Sofia de Freitas Soares Ferreira Fernandes. Ana Maria Prego Faria Berkeley Cotter. O cidadão que encabeçou a lista mais votada para a Assembleia Municipal, Dr. José João Torrinha Martins Basto, irá dar continuidade aos trabalhos, presidindo a primeira reunião da Assembleia do mandato 2021-2025, entretanto instalada, que se realizará, como anunciado, no próximo dia 5 de novembro, no pequeno auditório deste Centro Cultural. Peço agora aos elementos do Secretariado que retomem os seus lugares na plateia e anuncio a intervenção do Excelentíssimo Presidente da Assembleia Municipal Cessante, Dr. José João Torrinha. Excelentíssimo Presidente da Câmara Municipal de Guimarães, excelentíssimos deputados eleitos à Assembleia da República, excelentíssimos vereadores da Câmara Municipal de Guimarães e restantes autarcas presentes, meritíssimo Juiz Presidente do Tribunal da Relação de Guimarães, excelentíssimo Reitor da Universidade do Minho, excelentíssima Presidente do Instituto Politécnico do Cávado e do AVE, excelentíssimos membros da Assembleia Municipal de Guimarães, a excelentíssima Diretora da Unidade Operacional em Governação Eletrónica da Universidade das Nações Unidas, excelentíssimos Comandante da Divisão Policial de Guimarães, da PSP, e Comandante do Destacamento Territorial de Guimarães, da GNR, excelentíssimo Diretor Executivo do Agrupamento de Centros de Saúde do Alto AVE, excelentíssimos Presidentes da Direção e Comandantes dos Bombeiros Voluntários de Guimarães e de Caldas das Taipas, excelentíssimos representantes associativos, caros convidados, estimados guimaranenses, minhas senhoras e meus senhores. Cabendo esta intervenção ao Presidente da Assembleia Municipal Cessante, a lógica manda que ela seja mais voltada para o passado do que para o futuro, que seja mais um balanço e menos um programa de ação para os próximos 4 anos. Sigamos, pois, a lógica e recuemos 4 anos no tempo. Quando os membros da Assembleia Municipal me deram a honra de a ela presidir, de imediato lhes transmiti que entendia que um primeiro objetivo a prosseguir seria o de obter o mais amplo consenso possível na definição das regras de funcionamento daquela casa. Acrescentei que me empenharia nesse desidrato, mas que nada seria possível sem o empenho de todos os grupos parlamentares. Felizmente, esse empenho foi total e foi de todos. E foi esse estado de espírito de defesa dos valores em que acreditamos, mas simultaneamente de compromisso e de abertura, que permitiu que se tivesse pactado e aprovado um regimento que ajudou a que nestes 4 anos tivéssemos tido uma Assembleia mais justa, mais equitativa e mais aberta a todos. Também disse na altura que a Assembleia seria o que os seus membros quisessem que ela fosse e que todos pagaríamos o preço,
ou seríamos recompensados pelas nossas opções. Felizmente, todos os grupos parlamentares e todos os deputados individualmente souberam escolher o caminho certo e, em vez de uma Assembleia quesilenta, tivemos antes uma outra onde todos defenderam, muitas vezes de forma aguerrida e apaixonada, as suas ideias, mas sempre com respeito pelo adversário. Sim, porque respeitar quem discorda de nós é a melhor forma de nos respeitarmos a nós próprios e a quem nos elegeu. Pela parte que me toca, na relação estabelecida com os vários líderes parlamentares, procurei sempre ajudar e não complicar, aproximar e não desunir, partilhar em vez de exercer o poder. Nas horas mais difíceis, como por exemplo quando atravessamos os meses mais duros da pandemia, a mesa procurou sempre envolver todos nas decisões mais complexas, como por exemplo quanto aos moldes em que iria funcionar a própria Assembleia. Tentamos ainda, no exercício do mandato, agir com a máxima isenção. É certo que o Presidente da Assembleia Municipal integra um grupo parlamentar, mas esse facto não o deve condicionar por um segundo que seja na forma como conduz os trabalhos. Aos seus olhos, todos os deputados são titulares dos mesmos direitos e dos mesmos deveres. Nestes 4 anos, pude contar com a prestimosa colaboração dos restantes membros da mesa, mas o Pedro Roque e a Patrícia Lemos vão-me perdoar que aqui preste mais uma homenagem a alguém que Guimarães não esquece. Todas as referências que lhe fizermos serão sempre poucas para reconhecer o labor de quem serviu esta comunidade como muito poucos. Dela, todos somos devedores. Para a Francisca Abreu, peço por isso uma salva de palmas. No início desta intervenção, falei-vos de lógica. Lógica essa que aqui vou subverter, pois quem vos fala acabou também de tomar posse como membro da próxima Assembleia Municipal. E é nessa qualidade que me atrevo a falar no que ainda está, do meu ponto de vista, por fazer. Ao longo do último mandato, foram dados passos no sentido de aproximar a Assembleia dos cidadãos. Foi facilitada a intervenção do público nas sessões, quer na inscrição, quer no momento da intervenção. Foi iniciada a transmissão online dos nossos trabalhos e a Assembleia Municipal saiu do seu território habitual, deslocalizando-se para uma primeira sessão em Ronfe, na periferia do Conselho. Iniciativas, é justo dizê-lo, que brotaram dos partidos e que o Presidente apoiou. E, no entanto, continuamos a sentir que a Assembleia Municipal é ainda uma realidade muito distante do comum dos guimaranenses. Esta circunstância tem vários responsáveis, e a primeira é, desde logo, do seu Presidente, que aqui e agora assume a sua cota parte de responsabilidade. É certo que o mandato foi atravessado por uma pandemia que condicionou os planos que tínhamos no sentido de trabalhar essa maior aproximação. Mas essa é uma explicação curta. Na luta que travamos pela maior relevância deste importantíssimo órgão autárquico, não fizemos tudo o que poderíamos ter feito. A Assembleia não pode ser apenas uma escola de debate político e uma boa forma de animar as hostes partidárias. Tem de ser um órgão de fiscalização efetiva e consequente em que os seus munícipes se revejam. Não fomos eleitos para outra coisa. Nesse particular, e aproveitando a presença nesta cerimónia dos órgãos de comunicação social, não posso deixar de os incentivar a serem, também eles, atores mais ativos numa maior projeção dos trabalhos da Assembleia, dos temas que lá se discutem e mesmo dos seus atores. Esta não é uma reivindicação em causa própria. É sim uma necessidade para que todos devemos contribuir no sentido de se corrigir uma exagerada assimetria entre os vários órgãos eleitos, pois que cada um tem a sua legitimidade própria. Minhas senhoras e meus senhores, no passado dia 26 de setembro, milhares de vimaranenses acorreram às urnas recusando deixar o destino da sua terra em mãos alheias. Fizeram-no no exercício de um direito pelo qual muitos lutaram
denodadamente, às vezes com risco da própria vida. Uma luta que permitiu construir um Portugal democrático, onde um poder local forte, autónomo, com legitimidade e recursos próprios, se tornou um fator decisivo de desenvolvimento das nossas comunidades. Esta é a real dimensão da nossa responsabilidade enquanto eleitos. Saibamos todos, variação camarária, membros dos órgãos executivos e deliberativos das freguesias e membros da Assembleia Municipal, estar à altura das expectativas que os guimaranenses em nós depositaram. Que consigamos cumprir com esse dever, com gosto, motivação, espírito democrático e de serviço público. A bem de Guimarães, a bem das suas gentes. Muito obrigado. Seguidamente, usará da palavra o excelentíssimo Presidente da Câmara Municipal de Guimarães, Dr. Domingos Bragança. Excelentíssimo Presidente da Assembleia Municipal de Guimarães cessante, excelentíssimos deputados eleitos à Assembleia da República, excelentíssimos vereadores da Câmara Municipal de Guimarães e restantes autarcas presentes, nomeadamente os seus presentes juntas e as Assembleias de Freguesia. Senhor Meritíssimo Juiz-Presidente do Tribunal de Relação de Guimarães, Excelentíssimo Senhor Reitor da Universidade do Minho, Excelentíssima Presidente do Instituto Politécnico do Cábado e do AVE, Excelentíssimos Membros da Assembleia Municipal de Guimarães, Excelentíssima Diretora da Unidade Operacional de Inguração Eletrónica da Universidade das Nações Unidas, Excelentíssimos Comandantes da Divisão Policial de Guimarães da PSP e do Destacamento Territorial de Guimarães da Guarda Nacional Republicana. Excelentíssimo Senhor Diretor Executivo do Agrupamento dos Centros de Saúde do Alto Ave, excelentíssimos Presidentes da Direção e Comandantes dos Bombeiros Voluntários de Guimarães e das Caldas das Taipas, excelentíssimos representantes associativos, excelentíssimos convidados, estimados guimaranenses, minhas senhoras e meus senhores. Depois de escalar uma montanha muito alta, descobrimos que há muitas outras montanhas por escalar. A frase que acabo de citar é da autoria de Nelson Mandela e abro o programa eleitoral com que me candidatei às eleições autárquicas do passado dia 26 de setembro. Nos últimos 8 anos, escalamos coletivamente montanhas a que nos propusemos com determinação, com um conjunto de propostas transformadoras para Guimarães e para as suas gentes. E foi o resultado dessas conquistas e a ambição renovada de conquistas ainda maiores que obtiveram a validação da maioria dos bimaranenses. Uma vontade expressa nas urnas que determinou a forma e a substância do elenco municipal que hoje tomou posse e que estará ao serviço de Guimarães. É devida e mais que justa uma palavra de reconhecimento a todos quantos, através da sua participação democrática na eleição finda, contribuíram para a escolha deste Executivo, da Assembleia Municipal e das 48 Assembleias de Freguesia do nosso concelho. Foi essa vontade que ditou que nos próximos 4 anos eu seja o Presidente da Câmara de todos os bimaranenses, ambiciando continuar a escalar as mais altas montanhas. Em 2013, iniciei as minhas funções enquanto Presidente da Câmara com o compromisso de continuar Guimarães
e de continuar a escrever uma história feita futuro. De continuar a projetar a imagem de um município que é referência no país pelas suas boas práticas. Um município que soubera preservar exemplarmente o seu património, material e imaterial, que é património cultural da humanidade, que acabara de ser uma das capitais europeias de cultura mais aclamadas de sempre e que estava a celebrar um ano como cidade europeia do desporto. Já nessa altura, governar para todos era uma das minhas preocupações, como atestam os fóruns e debates de recolha de ideias com a sociedade. Não foi apenas uma discussão interna, foi uma discussão que trouxe olhares externos, mais distanciados, que nos pudessem dar uma outra perspectiva como Guimarães poderia ser ainda mais um território onde é bom viver. Na governação, escolhi, em coerência com o meu modo de ser e de estar, imprimir uma postura de abertura perante o crescente nível de exigência dos cidadãos de hoje, deste século XXI. Foram aprofundadas políticas e formas de participação cidadã, de proximidade com as pessoas de todo o território concelhio, consumadas várias reuniões de conselhos consultivos, iniciado um ciclo de reuniões de Câmara descentralizadas. São interrompido no início da pandemia do Covid-19. Só esta postura de abertura e de atenção ao outro é que permite pensar a governação do território a partir da realidade concreta das pessoas, empresas e instituições. E que ambição e esperança, constituídas na vontade coletiva, se concretizem em projetos transformadores para o desenvolvimento do território mais qualificado, mais justo e mais descentralizado, procurando esbater as assimetrias entre a cidade, as vilas e as freguesias do concelho. Não há memória de maior investimento fora do centro da cidade do que aquele que foi efetuado nestes últimos 8 anos. Esta é uma boa marca dos meus mandatos, a qual continuarei a densificar. Mas hoje quero falar-vos dos novos caminhos para o futuro. Quando chegarmos ao final do mandato que agora se inicia, não estaremos a falar do fim de um ciclo, mas antes a falar de uma cidade e de um território detentores de um conjunto de concretizações para que novos caminhos sejam trilhados. São 3 as dimensões basilares da proposta de futuro para o nosso território. Educação, cultura e ciência. 3 dimensões basilares que são a base dos 3 eixos de atuação do nosso programa. 3 eixos para que Guimarães seja um território onde é bom viver. Um território mais criativo, inovador, competitivo, digital e mais ambientalmente sustentável. Um território mais inclusivo, integrador, capacitado, coeso e tolerante. A aposta na educação, cultura e ciência será igualmente decisiva para uma economia cada vez mais forte e abrangente, capaz de possibilitar a integração dos jovens, aproveitando as suas diversas qualificações. Uma economia que incorpore as dimensões da criatividade, da ética, da ecologia e da responsabilidade social. Na base da minha convicção estão as sinergias que estas 3 dimensões despoletam. Um território educador, cultural e de ciência é o que democratiza o conhecimento e que faz emergir o melhor que há em cada um de nós. É o que utiliza todos os seus recursos para proporcionar uma vivência que promova a aproximação e participação dos seus cidadãos na construção de uma boa sociedade, na base da ética, do deslumbramento da vida e da melhor compreensão do mundo e da nossa humanidade e de um sentimento de compaixão, do cuidar do outro, que a sabedoria nos inspira. São novos os caminhos do futuro. Quando reforçamos o papel de Guimarães enquanto cidade de formação e produção cultural,
para o que contribuirá a instalação no Teatro Jordão e Garagem Avenida da Escola de Artes Performativas e Artes Visuais da Universidade do Minho e do Conservatório de Música de Guimarães. São nobres os caminhos do futuro quando alargamos a área classificada como património da cultural da humanidade, integrando a zona de Coros. Um território onde a ciência tenha como papel divulgar, formar e transferir conhecimento. É um território mais capacitado para incorporar no seu tecido socioeconómico a competitividade à escala global, baseada em fatores distintivos, como os da investigação tecnológica, inovação e criatividade. São novos os caminhos do futuro quando o Instituto Cidade de Guimarães se prepara para ser a sede do maior centro de investigação em medicina regenerativa da Europa e quando um supercomputador verde de nome Deucalion venha afirmar a Estratégia Nacional de Computação Avançada, fazendo com que Guimarães e Portugal contribuam para que a Europa seja líder nessa área. Dois projetos estratégicos que funcionarão no Parque de Ciência e Tecnologia, que potenciam a necessidade de construção ou a necessidade da construção da via do Aparque, com um projeto já concluído e financiado pelo PRR. São novos os caminhos de futuro quando apostamos na criação da Academia de Transformação Digital a instalar na Fábrica do Alto, em Pevidém. Uma infraestrutura que se dedicará à conversão ou reconversão de competências profissionais, adaptando-as às necessidades do tecido empresarial para que este possa competir num mundo digital cada vez mais exigente. São novos os caminhos de futuro quando, em Guimarães, o curso de Engenharia Aeroespacial, a instalar na Fábrica do Arquinho, na Caldeiroa, promete consolidar a sua Universidade do Minho e a Escola de Engenharia enquanto instituição de ensino de referência internacional, dinamizando uma das zonas da cidade em franca e visível transformação. Um caminho de futuro que preparará também o futuro dos serviços turísticos e da restauração do território e que certamente será uma escola de referência nacional e internacional através da instalação da Escola Hotel do IPCA na Quinta do Custeado. O trinómio de educação, cultura e ciência formará o cidadão do século XXI, um cidadão mais empoderado, exigente e participativo, e criará uma economia mais forte e sustentável. Estou convicto que será aposta nestas três dimensões basilares que permitirá alcançar dois dos objetivos maiores para Guimarães: a coesão social e territorial e o desenvolvimento ambientalmente sustentável. Nós, os guimaranenses, temos um conjunto de normas e valores que nos caracterizam, mas o nosso território é um território plural. O conceito de coesão social e territorial, tal como o entendo, não pretende esbater essa pluralidade ou as diversas singularidades de cada uma das nossas freguesias. Pretende respeitá-la, tratando todos com a mesma dignidade e equidade. É imperativo laçar, unir a comunidade através de um olhar atento às necessidades de todo o território guimaranense. É o que me proponho continuar a fazer. Continuar Guimarães com todos e para todos é continuar a desenvolver um território para melhorar a vida das pessoas, tendo também atenção à solidariedade, em especial quando ela é mais necessária. Vou chamar esta solidariedade proximidade com afeto. Não uma proximidade que se finge que se tem, mas que é realmente sentida. Uma proximidade que se mostrou decisiva durante os momentos mais difíceis que atravessámos recentemente enquanto coletivo neste tempo da pandemia. Uma proximidade com sentimento que convirja para a felicidade de todos, que possa ser uma atitude comunitária numa escala mais alargada e percepcionada
como o nosso modo identitário e de sentido de pertença de sermos vimaranenses. Daí eu ter dito que não há vimaranenses de primeira e vimaranenses de segunda, o que aqui hoje reitero. Sem esquecer os contínuos apoios sociais para a população mais vulnerável e os esforços que envidaremos para que, em todas as freguesias, uma IPSS possa prestar serviços de creche, apoio domiciliário, centro de convívio, centro de dia e lar. É na área, é também, ou melhor, é na área da habitação que nós agora também nos focamos e pretendemos escrever uma nova página. Continuaremos as obras que promovam a eficiência energética dos edifícios do património imobiliário municipal. E, através do programa Primeiro Direito, já protocolados com o Governo, reabilitaremos os prédios públicos do Iru e proporcionaremos o apoio ao arrendamento para as famílias carenciadas. O futuro na habitação passará também pelas alterações ao Plano Diretor Municipal, que se mostrem necessárias para a criação de bolsas de construção de habitação em todas as vilas e freguesias. Protocolaremos ainda soluções de construção a custos controlados, que obedeçam um caderno de encargos específico e que permita a aquisição de habitação às famílias com rendimentos moderados. Mas escreveremos também uma nova página no domínio do transporte público de passageiros. A nova concessão de transportes, que entrará em funcionamento no próximo ano, levará o transporte a todo o concelho, com mais qualidade e de forma mais descarbonizada. Uma revolução que prevê uma modalidade de transporte flexível que dará resposta às populações mais distantes e isoladas. Falar de transportes implica falar de caminhos que nos levam a novos horizontes e, mais uma vez, de futuro. Junto do Governo, pugnaremos pela criação do eixo ferroviário de ligação à futura estação de alta velocidade, aproximando desta vez fisicamente Guimarães da Europa. Um desafio que convocamos todos. Colocaremos em discussão pública o estudo do sistema de mobilidade elaborado pelo professor Álvaro Costa e implementaremos as soluções necessárias para uma melhor mobilidade no concelho, apostando em sistemas inovadores de transporte, bem como na atualização da atual linha ferroviária. Ao segundo maior objetivo, chamar-lhe utopia e sonho, o desenvolvimento ambientalmente sustentável, que desde 2013 procurei incitar em Guimarães, mostrou-se o caminho certo. Um caminho que hoje está na agenda global e que não pode deixar de ser trilhado, sob pena de vermos o mundo, tal como o conhecemos, sofrer alterações de desfecho imprevisível. É por esse motivo que daremos continuidade ao ecossistema de governança Guimarães 2030, adotando políticas de sustentabilidade ambiental e neutralidade carbónica, com vista à submissão de uma nova candidatura à Capital Verde Europeia. Estenderemos a criação de brigadas verdes a todas as freguesias do concelho e continuaremos a aposta bem-sucedida no Programa de Educação Ambiental Pegadas, contribuindo para o reforço de ecoescolas e ecofreguesias. A mobilidade ciclável e pedonal conhecerá um novo ciclo com a ligação da ecovia da cidade à ecovia do Ave, um projeto que requalificará as margens do Rio Ave, de Dunim a Gondar, ao que se juntarão os projetos das ecovias do Seio e do Rio Vizela. E que caminhos de futuro abrirão estas ecovias? Da preservação ambiental ao recurso turístico, da mera fruição das margens do rio à atividade física e ao bem-estar, da deslocação por modo suave por todo o concelho ao longo dos rios. Mas, essencialmente, e tão simples, vivermos em harmonia com a natureza, apoiados numa forte consciência ecológica.
É bem provável que sejamos levados a pensar que uma história com futuro deve ser uma história com aberturas infinitas para direções infinitas. Na verdade, nela poderão caber todos os sonhos, toda a nossa imaginação. Mas algum desses sonhos nós propusemos-nos concretizar com a envolvência de todos. Por esse motivo, foram 30 os compromissos com que me apresentei ou nos apresentamos a sufrágio. São esses os compromissos que nos vinculam nos próximos 4 anos e que dão continuidade à visão estratégica que tem sabido merecer a aprovação dos bimaranenses. Uma visão que se desmultiplica em várias ações e que consta de um programa eleitoral mais vasto e abrangente, onde estão vertidas as diferentes camadas de desenvolvimento que encontramos como as mais adequadas para Guimarães. Um trabalho que será sempre feito com o horizonte bem para lá das nossas fronteiras geográficas e que terá que contar com a grande oportunidade que é o Plano de Recuperação e Resiliência e o próximo quadro comunitário, instrumentos fundamentais para o desenvolvimento de Guimarães, do futuro e do teto desta região nos anos que se avizinham. Falei-vos apaixonadamente dos projetos mais ambiciosos contidos nos nossos 30 compromissos que eu e a minha equipa nos propusemos concretizar. São estas as novas montanhas que convocamos os imaranenses a escalar connosco. São estes os novos caminhos de futuro que quero tornar possíveis para que com todos e para todos possamos continuar o nosso bem maior. Com uma certeza, no topo destas montanhas encontraremos sempre novas e mais ambiciosas montanhas para escalar. Obrigado a todos quantos nos confiaram esta missão. Obrigado a todos os bimaranenses. Conto com todos os bimaranenses. Com todos os bimaranenses. Viva Guimarães! Voltam a este palco a Ana Alexandra Almeida e o Sasha Vassiliev, desta vez para interpretar o hino nacional. Com a autorização do excelentíssimo Sr. Dr. José João Torrinha,
Com a autorização, dizia eu, do excelentíssimo Sr. Dr. José João Torrinha, declaro encerrado o ato de instalação dos órgãos do município de Guimarães 2021-2025. Nos termos do plano de contingência deste auditório, peço aos presentes que aguardem a indicação dos assistentes de sala para abandonarem os seus lugares. A habitual sessão de cumprimentos aos eleitos que acabaram de tomar posse terá lugar na Praça Coberta, no exterior deste Centro Cultural. Muito obrigado e continuação de um bom dia.